Estamos na Delegacia Regional de Santa Inês e por aqui foi apresentado mais um caso. E dessa vez, este rapaz aqui foi preso. É o Joquitan da Silva, de 25 anos, morador do bairro Sabaque. Ele foi preso suspeito de estar praticando furtos aqui no município de Santa Inês. E nós vamos saber dele aqui. Joquitan, você estava praticando furto aqui na cidade? Rapaz, não estava roubando, não. Só achei a bolsa lá com documento lá e liguei para o cara, mandei ele mandar mensagem. Que cara que você ligou? Não liguei, não. Pedi para ele mandar mensagem. Eu achei o número lá da bolsa da mulher, mandei ele mandar mensagem. E você achou a bolsa onde? Lá no mato, lá perto lá de casa. Tava fumando lá, eu sou usuário. Você já tem passagem pela polícia? Tenho, não, senhor. Aí você encontrou o número da vítima lá? Pedi pra ele mandar mensagem. Aí foi, ele mandou. Mas nós não exigimos nada, não, senhor. Foi, nós só mandei uma mensagem que tinha como ela recompensar nós. E o áudio que tem aí pedindo aí um valor de 100 reais para poder devolver o documento? O que, que você tem a dizer sobre isso? Rapaz, o que eu tenho a dizer é que é meu, porque eu estava desesperado se eu posso usar minha droga. Ah, então você pediu 100 reais para devolver o documento da mulher? Eu pedi, tinha como ela me dar alguma recompensa. Ah, tá certo. Então você está dizendo que não fez o assalto, mas pediu o dinheiro para recompensa, é isso? Foi, fiz assalto, não roubo, não. Nunca roubei, nem vou roubar. Mas vai ser laranjada, senhor. Tá certo, esse aqui é o Joquitan da Silva, de 25 anos, foi preso suspeito de praticar furtos e roubos aqui na cidade de Santa Inês e também por estar pedindo dinheiro para devolver os documentos da vítima. E eu conversei também com o delegado, Dr. Lucas Calandi, que deu mais detalhes sobre esse caso. Ele estava, através de contato telefônico, realizando uma série de exigências para a vítima, inclusive envolvendo uma quantia específica, para fins de restituir bens que ele, em tese, teria encontrado. Nós o conduzimos porque há fortes indícios de que ele é o autor de roubos e furtos, em especial do roubo contra essa vítima em específico. Porque ele pediu que um amigo realizasse a entrega para a vítima, ou seja, ele não queria aparecer, não queria mostrar o seu rosto à vítima. Doutor, por isso é importante que as vítimas venham registrar o boletim de ocorrência, né? Sim, o boletim de ocorrência foi registrado, a partir disso nós realizamos diligências e conseguimos restituir já a parte dos bens que foram subtraídos. Esse crime costuma acontecer aqui no município? Tem sido bastante recorrente esses crimes patrimoniais, infelizmente, mas a Polícia Civil, juntamente com as demais forças de segurança, tem empreendido esforço para fingir diminuir esses delitos.